amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Big Scale Fórmula 1 Collection, edição número 17, que a McLaren M23 Ford que Emerson Fittipaldi correu em 1974. Indo ao fascículo, né, a edição está dizendo o seguinte: amanhecer de uma nova era, né? Com a aposentadoria do Jack Stewart no final da temporada de 73, né? O mundo da Fórmula 1 ficou praticamente só com uma estrela, né? No caso, o Emerson Fittipaldi, campeão de 1972, né? E como ele estava se transferindo para a McLaren em 74, né? Ele ficou como um grande favorito para o título daquela temporada, né? Pela sua capacidade de levar essa equipe ao tão sonhado título, né? Já que o Emerson foi o primeiro campeão da equipe McLaren em sua história na Fórmula 1, né? No detalhe aqui a foto do Emerson, né? Abaixo aqui ele na corrida de Buenos Aires, né? No início da temporada de 74, né? Mais momentos daquele ano, a Shadow do Peter Revson, ele que morreu logo no início do ano, nos testes de pneus que foram feitos em Kyalami, né? Ele sofreu um despiste, né? Saiu da pista e foi parar no guard-rail. Aí, com isso, com impacto no guard-rail, o carro capotou e se incendiou, causando a morte do piloto naqueles testes daquela, no início daquele ano, né? Outros momentos aqui, a McLaren do Mike Haywood, né? Ele que corria, foi piloto de motociclismo, né? Campeão do motociclismo, e tentava na Fórmula 1 repetir o mesmo feito de John Surtees, né? Que conseguiu ser campeão tanto no motociclismo como na Fórmula 1, né? Mike the Bike, né? Como era conhecido na época do motociclismo, tentou também ser campeão na Fórmula 1, mas não obteve o mesmo sucesso que seu compatriota nas pistas, né? Nessa foto aqui, também é na Argentina, 1974, né? Graham Hill, né? O bicampeão mundial pela BRM e Lotus, né? Agora se aventurava criando sua própria equipe, né? Tentando repetir o nome que outrora teve sucesso nas pistas, né? Ele agora querendo fazer com que sua equipe fosse campeã também. Mas era tudo ainda início, né? De história, né? Para a equipe, que foi muito curta, por sinal, né? Afinal, ele morreu num acidente aéreo em 76, 75, né? Mas pelo menos ele tentou, né? Nessa foto aqui, ele tá com o piloto, deixa eu ver aqui, Guy Edwards, né? Pilotando o carro da equipe dele, né? Outros momentos aqui, o Ronnie Peterson tentando fazer com que essa Lotus 76 andasse, né? O carro que era para ser o sucessor da bem-sucedida Lotus 72, né? Teve diversos problemas de acerto, acabando com que a equipe deixasse de lado o projeto e voltasse a usar o velho Lotus 72 naquele e nos outros anos ainda, né? Já que não conseguia emplacar um carro novo para substituir, né? Nessa prova aqui, não está falando qual corrida que é, mas vemos um grid bem, bem famoso na época, né? Niki Lauda de Ferrari, mais atrás James Hunt de Hesketh, né? Vem acompanhando o sueco na Lotus, né? Outro que quase conseguiu o título de 74, né? O Clay Regazzoni chegou na prova final empatado com Emerson Fittipaldi com 52 pontos, né? Mas não conseguiu fazer uma boa corrida na corrida de Watkins Glen, né? O Emerson chegou nos pontos e ele não, né? Com isso, o brasileiro se tornou bicampeão mundial, né? Abaixo aqui, John Watson com a equipe privada John Gould, né? Correndo com um velho Brabham, né? Uma equipe privada, mas que fez
uma boa aparição naquele ano de 74, né? Mostrando detalhes aqui, Denny Hulme, né, piloto que estava com a McLaren desde 1968, teve no ano de 74 a sua última temporada na Fórmula 1, né? Foi um piloto que deixou a sua marca também na categoria, sendo campeão de 1967 pela Brabham, né? As especificações dessa McLaren, ele tinha um motor Ford Cosworth DFV, um V8 a 90 graus, com 2.993 centímetros cúbicos, né? Que davam 465 HP a 10.500 RPM, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, que mais está falando? Câmbio Hewland DG400 de 5 marchas, né? Da McLaren, né? McLaren Hewland, 575 kg de peso, e são as especificações desse carro, né? Mais detalhes do ano, né? Grande Prêmio da Itália, Ronnie Peterson retornando à velha Lotus 72, né? Sendo seguido de perto aqui com o Emerson Fittipaldi de McLaren M23. Né? Na parte central aqui, nesse belo pôster, né? A McLaren do Emerson nas ruas do Principado de Mônaco, né? Uma coisa que me chamou muita atenção foi o uso dessas anteninhas aqui, acho que para servir de guia para o piloto não errar, né? E acertar o guarda-reio, né? Então dá para ver que valia de tudo para ser o mais rápido possível nas pistas, né? Falando sobre o Emerson Fittipaldi, né? Aqui mostrando a prova da Áustria, né? Com a Lotus 49C. Se eu não me engano, foi a primeira vez que ele pontuou, né? Abaixo aqui, ele com a Lotus Turbina no Grande Prêmio da Itália de 1971, né? Uma tentativa da Lotus de fazer esse carro finalmente vingar na Fórmula 1, né? Já que é um projeto que foi bastante usado na Indy, né, nas 500 milhas de Indianápolis, né, por 2 anos seguidos, se eu não me engano. Aí eles tentaram repetir o feito usando no rapidíssimo Autódromo de Monza, que não tinha chicanes naquela época, né? E na baixa aqui no detalhe, a última participação em corrida oficial do Emerson, correndo nas 6 horas de Interlagos de 2014, né? Ele correu com uma Ferrari 458 GT2 na categoria GTE AM, né? Ficando com a sexta posição na categoria, né? Falando a ficha do Emerson Fittipaldi, brasileiro, nascido em São Paulo, em 12 de dezembro de 1946. A primeira corrida dele foi no Grande Prêmio da Inglaterra de 1970. A última corrida, Grande Prêmio dos Estados Unidos de 1980 em Long Beach. Bicampeão mundial 1972 e 1974, ao todo foram 144 participações, com a sua primeira vitória no Grande Prêmio dos Estados Unidos de 1970 e sua última vitória no Grande Prêmio da Inglaterra de 1975, 35 vezes na zona de pontos, 6 pole positions, 6 voltas mais rápidas, e passou por 3 equipes, Lotus, McLaren e Fittipaldi, né? Essa é a carreira do Emerson na Fórmula 1, né? Outros momentos aqui, ele no Grande Prêmio da Inglaterra de 75, né? Que foi a última vitória dele na categoria, né? E tentando fazer com que a equipe Copersucar, né? Fittipaldi decolasse, né? Que se transformasse num grande nome na Fórmula 1, né? A história não permitiu que essa equipe conseguisse maiores resultados, né? O melhor resultado foi um segundo lugar no GP Brasil de 78, né? Mas bem que ele tentou. E após o seu final de carreira na Fórmula 1, ele ainda teve uma carreira grande na Fórmula Indy, né? Sendo campeão mundial, né? E bicampeão de Indianápolis, né? Então foi um brasileiro muito bem sucedido lá nos Estados Unidos, mostrando toda a técnica que ele já possuía de outras categorias, né? E a próxima edição da Big Scale Formula 1 Collection será a McLaren MP4 2B, que Alain Prost correu em 1985,
Mas como eu já tenho ela em 1,43, eu não vou comprar essa edição, mas espero ansiosamente pela edição 19, que é a Mercedes AMG W11, que Lewis Hamilton foi heptacampeão em 2020. Né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Essa edição acabou de sair hoje aqui no Japão, e como eu estou de férias de verão na fábrica, né, alguns dias de folga, né, deu certinho de ir logo cedo na banca buscar ela, né, tanto que agora na parte da tarde já estou fazendo vídeo já para postar o mais rapidamente no canal para vocês verem, né. Então uma miniatura muitíssimo bem feita, né. Afinal é uma escala maior, né? Então dá para detalhar melhor as coisas que vem no carro, né? Principalmente aqui no cockpit, né? Que a gente vê o assento colocado, a garrafa de extintor, né? Coisa que não tem na miniatura 1,43, na miniatura 1,24 comum, né? Toda a parte interna do cockpit, né? Bem mais detalhada, né? A alavanca de câmbio aqui colocado corretamente, né? O painel de instrumentos aqui do carro, tudo certinho, né? Ficou muito bem feita mesmo. Mas um problema que já tinha sido verificado na Inglaterra, né? Com a coleção 1,43, está se repetindo aqui também no Japão com a 1,24. Fui perceber agora, pouco antes de fazer o vídeo, né? A ausência total dos logotipos da Goodyear, né? Não há marcação no pneu, nem nos aerofólios, nem na parte do periscópio, né? Que também tinha adesivo da Goodyear. Nessa miniatura aqui, ela veio completamente sem indicação nenhuma da marca. Ou seja, a Ixo perdeu os direitos de uso da imagem Goodyear nas suas miniaturas, né? Uma pena, né? Que com isso eu vou ser obrigado a usar adesivos para colocar nessa área, né? Para deixar a miniatura mais fiel possível. Se bem que, de qualquer maneira, eu iria ter que fazer a customização, né? Porque ela não vem com Marlboro. E como vou ter que fazer já a customização Marlboro, eu já vou aproveitar. E quem sabe, né, o produtor dos adesivos já não faz também o referente aos pneus, né, a marca do pneu, né. Fora isso, tá uma belíssima miniatura, né. Me surpreendeu vir ainda a marca da Marlboro aqui na asa, né. Não a escrita Marlboro, mas sim o logotipo famoso deles, né, que acabou ainda vindo na asa, mas de resto não tem nenhuma menção à marca Marlboro na miniatura, certo? Bom, é isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo, continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções, continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima!